Aí você finalmente consegue uma mina 10/10. Tudo tá maravilhoso. Até viajar junto, vocês viajam. Oi, bebê, preciso te falar uma coisa. Oi, bebê, pode falar. É que eu tô pensando que... Você quer terminar comigo? Não, não, sim. Não tá dando certo. Assim, sim. Poxa, eu não sei o que dizer, a gente é tudo. Último abraço. Poxa, mano, eu gostava tanto dela. Semanas depois você fica sabendo que ela achou outra pessoa e acaba muito. O tempo vai passando e você passando. E depois ela se enfia esse barraco. Você fica puto que você quer dar aquela vingança nela. Mas você e seus amigos, eu aconselho pra você perdoá-la, senão você vai... Mas aí você correu atrás. Você esperou correr atrás. E antes mesmo dela te chamar pra conversar, você fica sabendo que ela sofreu um acidente. E ela acaba morrendo. Meu Deus, isso não pode ser verdade. Eu ainda te amava tanto. Se você quer uma coisa, não seja como eu. Não espere de tudo de mão beijadas. Corra atrás antes que seja tarde demais. Porque só você sabe e depois de perder.